E na realidade eu acho que é um fecho absolutamente fantástico, porque temos mais do que uma geração, aqui são três gerações representadas. O modelo das nossas conversas é o entrevistado anterior que passa a entrevistador, e é a primeira conversa que de facto, quer dizer, uma das primeiras havia uma dupla e esta última também, portanto, é um final festivo. Eu acho que talvez começássemos pelo Manuel Costa Cabral. Nós convidámos pessoas que mantiveram relações com a sociedade de proximidade, maior distância, enquanto observadores, enquanto atores, e ambos foram atores de muitas coisas que se passaram aqui. Atores engagés, num caso, houve colaborações ativas. Eu não resistia, em primeiro lugar, a pedir ao Manel que nos contasse. Mais velho, Como? e por isso estás Não, mais não, velho. não todo, porque o Não, evento. tenho lembranças mais antigas que isso. Claro. Quer dizer, as lembranças são surpreendentes de várias pessoas, porque passaram lembranças de infância, de adolescência. Eu não sei por qual é que queria começar, mas quando falámos sobre este assunto, houve várias que se foram desfiando. Eu acho que, se começar por falar, de Sim. qualquer forma, o que eu gostaria de dizer, que é em relação ao teu convite, é que o vosso convite é que a Sociedade de Belas Artes é uma coisa que acompanhou desde os anos 50, estava sempre, existia, existiu sempre, porque era uma instituição e que sofre, com certeza, e que tem também as virtudes das instituições que duram muito tempo e portuguesas. Neste sentido. Havia sempre uma ideia de que a Sociedade de Belas Artes podia ser assim, uma espécie de sindicato dos artistas, por exemplo, quer dizer, que pudesse reunir. Eu acho que essa é uma das coisas, não sendo sindicato ou deixando de ser, um Círculo de Belas Artes de Madrid, por exemplo, que defendesse os interesses dos artistas, isso falou-se muitas vezes, e o que eu acho é que, por outro lado, falou-se aqui há bocadinho, estava a ouvir vocês a falar, de que não havia muito espaço em Lisboa e, portanto, havia muitas coisas que teriam que se passar num espaço tão grande, tão central. Era natural que se usasse o espaço, se podia ser virtude ou não, quem estivesse à frente da sociedade, mas sim a utilização de uma disponibilidade existente. Não nos podemos esquecer que foi aqui a primeira exposição de artes plásticas da Fundação Gulbenkian, por exemplo, não é? Era quase como que natural que ela existisse, essa exposição. Foi também aqui, falámos disso no outro dia, o KW 1959, não é? Foi uma exposição marcante. E depois todas aquelas outras exposições que se falaram aqui depois. A exposição que não houve, que foi a exposição para angariar fundos para os presos políticos, por exemplo, e que foi uma espécie, a Sociedade de Belas Artes serviu de isco para a PIDE. Ou seja, marcou-se a exposição aqui, data, abertura, tudo, mas nunca houve, porque a exposição estava sempre a ter outro lado. E a PIDE veio aqui em peso para prender os organizadores da PIDE. Quer dizer, portanto, coisas desse género. Isso foi em que data, já agora? Foi Ah? em que data? Em Foi. Não, deve ter sido no final dos anos 60, foi na altura da Pragma. Eu ainda fiz parte da Congregação da Pragma, e, portanto, foi nessa altura, mais ou menos 60. Foi com o marcelismo, um bocadinho mais. Mas lembro-me muito bem, nos anos 50, de vir aqui ver as exposições do Sá Nogueira, por exemplo, que era um dia, talvez em 56, 55, e a relação ao ensino da arte em Portugal, inesquecível, no princípio, meados dos anos 60, os primeiros cursos de design com aquela geração do Tainha, aquela gente toda, foi extremamente importante. Foram os primeiros, não havia, muito antes do Iado, muito antes do Arco. Em contrapeso, como escola livre, como coisa, e que foi muito. O que me parece é que, se a gente recolher estes highlights todos, e que de facto povoaram a sociedade, contudo, a sociedade é decorrente alterna e não decorrente contínua. Quer dizer, a ideia que seria interessante é que a sociedade tivesse desenvolvido um crescendo. Não, é? Não, parece que tem uma coisa, um fugaz, faz, depois desaparece, depois, quer dizer. Dificuldades financeiras, estas obras que foram feitas
extraordinária. Quer dizer, a sociedade esteve muito, muito decrépita e depois investiu-se, de facto, este dinheiro todo para conseguir pôr este espaço capaz. Aquele outro espaço lá, do outro lado, teve uma altura, foi muito animado com exposições de gente mais nova e mais... A Galeria de Arte Moderna. A Galeria de Arte Moderna, que dava para a outra rua, do outro lado. Eu nunca fiz parte, nem de perto, do movimento associativo da Sociedade de Belas Artes, quer dizer, nunca fiz parte de nenhuma... Apesar de ser pintor e... Mas nunca fiz parte, de atividade no sentido associativo, por exemplo, candidato com uma direção, mandaria direções para isso. A única altura foi quando, eu contei-te isso, foi quando o Manuel Tainha, em 1972, me convidou para vir orientar, coordenar os cursos da Sociedade de Belas Artes, nessa senda dos cursos de senda, e que eu não aceitei porque estava nessa altura já a preparar o arco que abriu em fevereiro de 73, e portanto era incompatível com a minha atividade, quer dizer, preferi arriscar numa coisa que não existia. Se não tivesse surgido essa oportunidade do arco, se calhar tinha vindo para cá de sequestros absolutos, e não sei o que teria sido para mim ou para a sociedade. E falo sempre muitas vezes com portanto, por um lado, é verdade este rosário de coisas boas que a sociedade apresenta ao longo desta história que eu conheço há dos anos 50. Por outro lado, também se as pessoas se lamentam muito com a sociedade, quer dizer, que a sociedade poderia ser mais aberta, poderia ser mais construtiva, poderia ser mais animada, poderia ter mais propostas e, se calhar, naquilo que se falou, havendo esta diversidade de espaços e de instituições, projetos, Gestos, Serralves, o Arco, etc., tanta coisa, que possivelmente poderá haver uma nova modalidade de enquadrar a sociedade nessa perspectiva. E acabas, quer dizer, termino esta primeira intervenção com uma coisa que é assim, eu acho que a sociedade mostra também a dificuldade ou a não existência de facto de uma solidariedade associativa por parte dos artistas, quer dizer, parece que ou se repousa muito na direção que vai assumir, ou os artistas não assumem enquanto grupo, quer dizer, mas se calhar também a sociedade não promove suficientemente abertura para que os artistas se sintam em casa, digamos assim, não é? Portanto, pronto, é assim. Sim, vários pontos já falámos. Pode-se falar depois de outras coisas. Sim. Bom, se calhar pegávamos numa dupla condição do teu trabalho, da tua atividade, que é o facto de seres sociólogo e crítico de arte. Nesta altura de que vamos falar, o princípio dos anos 80, final dos anos 70, em que, Alexandre, tu fazes parte de uma geração de críticos que trabalham quase mão na mão com um conjunto de artistas numa renovação, que é uma renovação mais do que artística, mais do que estética, eu diria sociológica da arte portuguesa, mas também fazia apelo ao recuo histórico e a uma análise sociológica destes movimentos, não é? Vieram vários protagonistas desse momento, o Luís Serpa esteve aqui, o Luís Sanches esteve aqui, o Calapé esteve aqui, e esta tessitura começa com depois do modernismo que resulta no arquipélago, não é? Já para não falar na expressão homeostética. Nos continentes, justamente uma resposta ao arquipélago. É possível, em algumas palavras, falar sobre esse momento, sobre essa efervescência que, de facto, tem como ponto comum a Cidade Nacional de Belas Artes? Antes de mais, quero agradecer o convite e tenho muito gosto de estar aqui para esta conversa, até porque a Cidade Nacional de Belas Artes
Foi ainda mais surpreendente, porque o convite foi muito inesperado, não tinha razão nenhuma de imaginar que ia receber este convite. Está, de facto, associada a toda a minha história de relacionamento com a arte e com os artistas portugueses. Eu lembro-me de ir ver exposições à Sociedade Nacional de Belas Artes com regularidade, que havia um certo ritmo, desde o início dos anos 70. Muitos dos grandes nomes da arte portuguesa dos anos 60, eu vi pela primeira vez obras deles aqui, naquelas exposições de grupo, de títulos variados, exposição, não sei como, 1973, ou Salão não sei de quê, ou assim, mas foi, aliás, não havia muitos, como já foi dito, toda a gente sabe, havia muito poucos lugares de exposição em Lisboa, em Portugal. Ou seja, quem quisesse ver exposições tinha meia dúzia de sítios. Era o Beck, Belas Artes, meia dúzia de galerias. Nos anos 50, Eu começo a frequentar o mundo da arte como visitante no início dos anos 70. Havia galerias, lembro-me de ir à 111, ainda foi uma vez à Judita Cruz, mas era assim mesmo. Quadrante ou é mais antiga? Acho que fui uma vez, ainda tenho lá umas caixas de camisas com catálogos. Eram assim umas coisas muito modestas, uns folhetos. Mas lembro-me perfeitamente de ver pela primeira, bom, havia a dinastia, a Sama Verde, mas os principais espaços obrigatórios era a Gulbenkian e a das Artes. Aliás, eu lembro-me de uma exposição ainda antes, no 25 de Abril, que foi aquela exposição que tinha a estátua hiperrealista do soldado morto, aqui à entrada, com depois uma pintura, acho que do Rui Filipe, assim como uma multidão. Mas o soldado morto, a Clara Menezes. Eu lembro-me de ver essa exposição, que era uma coisa que teve um grande impacto político. Aliás, acho que até houve uma intervenção policial no dia da inauguração, por causa de uma performance do João Vieira, que saiu uma mulher linda dentro de uma coxa. Sim, que ele fez uma coisa terrível. Depois, durante a década de 80, há mais umas, mas ainda antes de chegarmos aí, por exemplo, a Galeria da Arte Moderna, lá debaixo da casa, teve exposições importantíssimas. Foi a primeira vez que eu vi uma exposição do Julião Sarmento, foi lá. Lembro-me da primeira exposição do Pires Vieira, que foi lá, que era uma exposição, aquelas obras que ele fazia, inspiradas no Ciclo Alves que eu faço. Uma exposição extremamente interessante. A primeira exposição do Calapés que eu vi foi lá. Mesmo do Calapés e outras, agora não. Enfim, não vou tentar a continuar. Depois, durante a década de 80, a Sociedade Nacional de Belas Artes começa a ter uma função. São duas dinâmicas contraditórias. Por um lado, é um espaço que é aproveitado pelo menos por três sucessivos grupos de artistas, não são bem gerações, enfim, é de geração, ou mesmo de grupo, mas naquele momento apresentam-se como grupos. Mas ao mesmo tempo, que foram essas três grandes exposições, o Arquipélago, os Continentes e depois a exposição. Já não me lembro como é que se chamava a voz. O Independente do Salão. Sim. Mas já foi nos anos 90. Pois, mas eu estou a dizer, a partir dos anos 80, houve essas três exposições, pelo menos. Depois de bocados capitais também. Bem, depois do modernismo, exatamente, depois do modernismo, já me estava a saltar depois do modernismo. Depois do modernismo foi uma exposição importantíssima. Aliás, foi um dos primeiros textos que eu publiquei. Foi a propósito da exposição depois do modernismo. Foi uma. E depois houve essas, o Arquipélago, os Continentes, depois a Vossa, e depois assim, mais algumas, não me lembro agora. Portanto, mas em termos sociais, há uma grande. O que acontece nos anos 80? Penso que o fundamental é uma transformação social e cultural de fundo, que é inerente à institucionalização da democracia e ao aprofundamento do processo de integração europeia, Portugal aproxima-se, talvez mais do que alguma vez na sua história recente, do estatuto de ser um país normal, democrático, e isso cria um dinamismo em termos sociais, em termos culturais e também em termos artísticos, que foi o que permitiu realmente
aquele protagonismo que não só as artes plásticas, mas também o design, a arquitetura e a moda e uma série de coisas novas, que na altura foram chamadas novas, que apareceram nos anos 80 e que faziam um enorme efeito de contraste com décadas anteriores. Portanto, não tanto por causa, aliás, estou de acordo contigo, por razões formais, que havia alguma nova descoberta formal, algum novo ismo português, não era nada disso. O contexto social e cultural é que era totalmente diferente. Aliás, em certos aspectos, sobretudo no que diz respeito ao discurso crítico e aos meios de comunicação social e à relação do público, muito mais positivo do que é atualmente. Eu lembro-me de escrever textos todas as semanas, de uma página, duas páginas, cinco recensões por semana para o Expresso, numa altura até escrevia para o Expresso e para o JL, coisa que atualmente é absolutamente impossível. Jornais americanos. Não há espaço. Ter espaço para a crítica. Isso, na altura eu chegava a fazer quatro páginas. Quando o Pedro Carita Reis fez uma primeira exposição individual dele nos cómicos, eu fiz uma entrevista de quatro páginas no Expresso. Isso foi, acho que hoje só quando ganhou o prémio Camões é que teria direito a isso. Portanto, nesse aspecto, nos anos 80, e também era uma razão cultural, havia uma grande curiosidade, uma grande excitação, entusiasmo das pessoas em relação às tais coisas novas ou pessoas novas que apareceram, ou que estavam a aparecer depois de 1974. Ao mesmo tempo, depois houve aqui uma série de... Eu não sei, porque eu nunca estive ligado, nem teria razão para estar, nunca estive do lado de dentro da Sociedade Nacional de Belas Artes, mas surgiram uma série de dinâmicas, parece-me que mais antrópicas e até algum tipo de resistências a essa, enfim, renovação, que era uma renovação social e cultural e geracional normal, mas que nem sempre, não me pareceu que depois, durante um longo período, a Sociedade Nacional de Belas Artes deixou de estar entrosada nessas dinâmicas, o que é lamentável, porque é um dos melhores espaços de exposição de Lisboa, embora seja difícil, é bem difícil. Sim, é caro, relativamente caro, montar exposições assim com regularidade, mas é um dos melhores espaços de Lisboa e um dos que tem mais tradição, pessoas, além da localização. Mesmo assim, ainda memórias recentes, por exemplo, ainda me lembro da exposição recentemente, a exposição do Vasco Araújo, quando era o prémio ABP, foi aqui. Portanto, é um espaço que tem potencialidades. Então, para a arte de hoje, tem potencialidades únicas, né? Para fazer instalações, todo tipo, trabalhar com muito. Quer dizer, não falta espaço, é só, portanto, tem condições muito superiores a de outros espaços. Em que há uma atividade regular. Portanto, houve, de facto, a partir de meados de 80, diria eu, fins de 80, houve uma entropia, cujas razões não sei explicar, porque, como digo, nunca estive do lado de dentro da sociedade, mas acho que seria muito útil, por mais em tempos tão difíceis como são os atuais, voltar a dinamizar este espaço de exposição, e acho que o trabalho dos artistas mais jovens, trabalhos que estão a ser feitos agora pelos artistas que eu chamo do século XXI, da primeira década do século XXI, até são particularmente apropriados para serem mostrados neste espaço. Agora, em relação às questões financeiras e institucionais, não sei, como digo, nunca estive do lado de dentro da sociedade. Sim. Bom, uma das coisas que falámos, e talvez o Frederico possa introduzir essa questão, é a pluridisciplinaridade que a sociedade sempre teve, mais do que qualquer outra instituição que hoje exista. Que hoje existe em Portugal, né? Tirando a Fundação Gulbenkian, obviamente. O design, a arquitetura, tiveram aqui sede, não é? Tiveram aqui desenvolvimento. E essas... Aqui? Sim. A Associação dos Designers era aqui, tinha aqui o escritório. A Associação dos Arquitetos também. E os arquitetos também. Na verdade, sabemos que a Associação Portuguesa de Designers era apenas um armário, os arquitetos eram metade do edifício. Já não estão cá. Já, nem não, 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 porque ganharam a sua autonomia. Não sei se tens alguma questão sobre a sociedade ou se passamos já às cartas de Veneza
cada um nos pode fazer. Nós ficámos aqui na província. Não, eu acho que é interessante. Eu acho que é interessante falar um pouco mais sobre a sociedade. Não, com certeza, mas não se escapa de nos fazer um pequeno falar. Eu acho que a sociedade, quer dizer, tem um capital, uhum. E tem um capital de espaço, que toda a gente fala. Sim. Tem um capital de história, que também é interessante. Para além desses dois capitais, Manel, só uma coisa que referiu e de que nós falámos e que foi muito pouco consensual é aquilo que Manel dizia, formas de organização dos artistas, de representatividade dos artistas, de que os artistas parecem fugir como o diabo da cruz. Não é? Depois falámos sobre isso. E a cidade tem travado alguns desses combates. Isso também é um bocadinho, não é só da sociedade, quer dizer, a sociedade portuguesa em geral. Não é da sociedade justamente. É complicada em termos de associativismo, em termos de levar para a frente uma coisa partilhada. Eu lembro, a seguir ao 25 de Abril, houve aqui reuniões terríveis de aquelas reuniões todas de como é que se há de dizer, é a organização e de deitar abaixo o que estava para trás. Eu lembro perfeitamente que porque é que as galerias vão despedir os artistas que expõem, os artistas têm direito a expor em qualquer galeria onde querem. Quer dizer, coisas extraordinárias. E normalmente são ambientes que depois até favorecem exatamente as pessoas que são mais oportunistas, não é? É normal os oportunismos surgirem nessa altura. Portanto, a Sociedade de Belas Artes tem que, não pode, se calhar, é bom que não seja oportunista, não é? Que, não, completamente. Mas o Alexandre falou, acho importante que seja, se calhar é preciso uma resistência hoje também, em relação, como se calhar nos anos 60 teve um caráter de resistência, hoje é preciso resistência outra vez. E se calhar o panorama com as pinceladas negras que o Alexandre deu, não todos nós sabemos, não se escreve para os jornais, a crítica desceu imenso, quer dizer, as galerias comerciais estão eivadas também de toda uma série de dinâmicas financeiras e organizativas que se calhar há um espaço agora a criar que permita furar um bocadinho estes esquemas estabelecidos que de facto apertam bastante, certo. Quer dizer, quer sejam os aspectos da ordem económica nas galerias com mais sucesso, quer seja o problema das curadorias também, que se falou aqui há bocadinho, não é? Dos artistas, que havia mais protagonismo nos anos 60 e 70 dos artistas do que há hoje. Não é? Os artistas hoje não têm o protagonismo que havia nessa altura. Engraçado que tu falares da tua experiência daqui, foi a exposição do Cabrita, a exposição do Julião, quer dizer, mesmo no capa da Revolução, sempre falava-se das pessoas que vinham de Paris, não é? Quer dizer, dos artistas, mais do que de, propriamente dos organizadores. Claro, portanto, acho que é interessante este suprazer que vocês estão a fazer agora neste momento, não é? Parece-me isso, parece-me que isto é assim uma espécie de olhar para o que se tem na mão, esta nova direção, com certeza, esta nova direção, e perceber o que fazer com este capital, se há de facto medidas equilibradas e, mas ao mesmo tempo também com algum espírito radical ou de resistência que permita fazer com que a sociedade entre numa outra dinâmica. Sim, sim. Por exemplo? Sim, sim, absolutamente. Pelo acompanhamento, só para fazer uns comentários a estes tópicos que o Manuel referiu, pelo acompanhamento que eu fiz ao longo dos anos 70 e 80 dessas questões mais politico-ideológicas ou mais corporativas e sindicais associadas aos artistas, a minha conclusão é que os resultados são sempre catastróficos, ou seja, nunca se conseguia chegar a acordo sobre as coisas mais insignificantes, muito menos sobre outras. Mas esse, até certo ponto, é natural, até que a segunda metade da década de 70 foi completamente dominante em termos político-ideológicos. E depois a ideia de. Em Portugal há muito pouca tendência para grupos profissionais ou outros se organizarem de uma forma descomprometida, normal. Ou seja, a ideia do lobby, por exemplo, é uma ideia completamente negativa em Portugal, enquanto noutros tipos de civilizações, de sociedades é normal e desejável,
E, portanto, os artistas realmente nunca funcionaram dessa maneira. E também não penso que possam vir a funcionar, até porque agora há uma imensa diversidade de artistas, de práticas artísticas, de carreiras, de trajetórias, até em termos geográficos. Mas também não acho que seja necessário. O que eu acho que é necessário, e não vejo porque é que não há de ser possível, a não ser por razões financeiras ou institucionais que, portanto, desculpe, não conheço, que este espaço seja aproveitado para pôr à disposição de curadores, grupos de artistas, para que apresentarem o seu trabalho. Parece que seja assim uma coisa muito complicada. O espaço está aí, há de haver um orçamento, mais pequeno ou maior, em função desse orçamento, pode-se manifestar a disponibilidade e a abertura para receber projetos, sejam de curadores, sejam de grupos de artistas, seja o que for. E isso seria muito desejável, porque há muitos artistas, hoje em dia, a trabalhar, há muitos espaços independentes, espaços alternativos, vários tipos de projetos em funcionamento, mas têm sempre grandes limitações, não só de orçamento, como de espaço físico. Têm que andar sempre de um lado para o outro, porque havia aqui o prédio, depois o prédio fez, agora o prédio vai para obras, vai não sei para onde, agora tem que estar à espera que se recupere um outro prédio, não sei onde, para instalar os estúdios. Portanto, este espaço fantástico no centro de Lisboa, com certeza que deve poder ser aproveitado de alguma maneira. Não me parece que seja preciso um plano muito complicado. É uma questão de abertura, disponibilidade, e as próprios artistas, ou curadores, ou criadores em geral, a apresentar as suas ideias e propostas e pô-las em prática, com os recursos possíveis. Muito bem. Nós, pela lógica que estamos a seguir, temos 10 minutos de conversa remanescentes. E eu não resisto a colocar esta questão, sem querer fazer uma ligação demasiado artificial, julgo que não, à Bienal de Veneza. Esta questão foi colocada durante as conversas e tem que ver com uma consciência não só de classe, como de contexto. E foi colocada nos seguintes termos, que poderia e deveria ser, no âmbito da Sociedade Nacional de Belas Artes, que tivesse havido uma reação firme da classe relativamente àquilo que constituiu uma nomeação de Estado de uma artista portuguesa, da artista representante da Bienal de Veneza, que, como todos nós sabemos, não foi escolhida por nenhum curador ou por nenhuma instância a operar no meio, mas foi uma escolha política, quer dizer, foi uma escolha de Estado que já não acontecia há muito tempo, o que, na opinião de várias pessoas que trabalham no meio, representa um retrocesso. Isto não tem que ver com o artista ou com o curador que acabaram por ir, mas com essa constatação. E, de facto, isso é o sinal mais evidente de que não há uma consciência de classe, que não há um sistema de gatekeeping ou de... precisamente por esta, não sei como lhe chamar, por esta dispersão, não é? Por estas idiosincrasias. E a questão que vos colocava, vindos de Veneza, era justamente como é que sentem esta questão, que aqui foi colocada e que é falada em cafés, que é falada nos mais diversos fóruns, mas que não é tornada operativa, quer dizer, não é colocada nos termos em que talvez devesse ser. Mais uma vez, acho que a participação em Veneza, não estou a falar agora desta... Sim, sim, do modo geral. Não é do modo geral, é nos últimos... A partir de 96. A partir do Calhau, quando o Instituto de Arte Contemporânea deu um tom completamente diferente às participações. Havia participações portuguesas, inclusive aquele trio, o Cabrita, o Chaves e o Croft fizeram uma exposição, não vão chegar a qualquer em Veneza. Quer dizer, em 95, exatamente. Depois, e mais uma vez, quer dizer, tipo, o Palácio de Andradina, nas primeiras exposições, essa organização através do convite ao curador, não sei o quê, com a exposição de Jorge Molde, com a exposição do Penalva, mas tinha uma estava-se a praticar uma coisa do qual se podiam ter tirado lições, do qual se podia ter percebido que havia uma política em relação à participação.
E foi-se diluindo, foi-se perdendo, conforme quem estava na Secretaria de Estado. E de facto, desde a Almeida, que depois foi também para uma coisa mal organizada, também cada um pode chegar, e depois o Pedro Cabrita tomou nas mãos dele a sua participação, podia seguir outras participações já agora, não, fizeram-se, quer dizer, o aluguer do armazém também não teve, quer dizer, e de repente aquilo foi, e estávamos a voltar outra vez à mesma coisa inicial, antes do quer dizer, uma participação estatal, digamos assim, como se fosse uma coisa da Secretaria de Estado da Cultura e cada vez com menos dinheiro, ou então, no caso da Joana Vaz Concelos, aliada com o Ministério dos Negócios Estrangeiros a uma grande ou pequena, mas uma operação de marketing turística e de exportação, não é? Que é preciso a exportação para os produtos portugueses, portanto, quer dizer, um sentido um bocadinho provinciano, digamos assim, de aproveitar todas as ocasiões para fazer lá fora. A gente já sabe que as exposições, por melhor que seja o artista, desde que sejam organizadas pelo Estado ou pelo ICEP, são sempre mal recebidas em qualquer lado. Quer dizer, nós fazemos o mesmo às exposições que vêm aqui em Lisboa, claro, organizadas pelo turismo francês ou pela Caixa ou pelo Banco Central de Chipre. Porque assim, são coisas que a gente sabe que não, à partida não apetece muito ver. É importante que o artista surja por outro tipo de razões, e não por razões de representatividade. Sim. Aliás, sente-se nos pavilhões, considero que o Alexandre terá coisas mais importantes a dizer, mas nos pavilhões sentia-se mais este ano até, um grande traços nacionalistas em todos os pavilhões, quer dizer, os países, não só Portugal, outros países a defenderem muito ou a sua história, ou irem buscar coisas históricas, né? O pavilhão da Argentina que leva Perón, as coisas desse género, e uma afirmação ou mais folclórica, ou mais artesanal, quer dizer, ou coisas de pôr em evidência os problemas da história e da cultura desses países. Pergunta-se até se esta modalidade, agora independente da participação portuguesa, eu cada vez que vou lá, a gente sempre amargo pouca. Ou seja, sente sempre que se calhar esta expressão de bienal não é a boa maneira de ver arte. Se calhar há outras maneiras que também têm que ser inovadas. O Brasil acabou com as representações nacionalistas, mas também, por exemplo, só para dar um toquezinho e depois já a palavra ao chão, a nossa representação na Bienal do Brasil, de São Paulo, durante anos e anos e anos, era a Globo que era quem pagava, não é? Quer dizer, portanto, quem pagava. E depois também mudou, porque deixou de haver representações dos países, não é? Portanto, mudou isso. Ainda houve com o Francisco Tropa, com o Luís de Castro, sim. E com o João Tabarra. Sim, com o João Tabarra. E com o Pai do Jornal. Sim, a Veneza. Ah, mas essas foi. Não, São Paulo. Não, mas eles não foram representantes. Não foram representantes de Portugal. Pronto, era isso que eu queria dizer, sim. Não sei o que vai, eu perguntava ao Max, e para o ano? E daqui a 2 anos? Como é que é? O que é que vai ser? Vai ser o quê? Como é que vai ser? Bom, é muito provável, já estamos no novo ciclo político, e o logotipo já tem mudado, essas coisas, falamos um bocado. A mesma questão. Sim, a mesma questão. Essa questão remete para uma questões mais gerais. Vou tentar ser rápido, mas proceder por etapas. Um problema, tudo depende de se definir que política cultural é que se quer. Se é que se quer ter política cultural, pode o governo, o Estado pode decidir não ter política cultural. Se quer ter, tipo de política e como é que isso se concretiza. Este é o ponto de partida. Por vezes nem é tanto uma questão de direita, esquerda ou partidos, muitas vezes as clivagens são transversais. Mesmo atualmente são transversais. Transversais ao governo e transversais aos partidos do governo, para já não falar dos outros. Mas podemos dizer, simplificando um pouco, que agora temos um governo de direita, de centro-direita, digamos, sem uma pura observação descritiva, há
dois tipos de perspectivas que sempre foram predominantes na direita portuguesa em termos de política cultural. Ou um nacionalismo populista, que vem já do tempo de Salazar, e pode tomar outras formas, ou em versões mais modernas dos ultraliberais em termos económicos, na verdade não são liberais, são outra coisa, que é uma espécie de liquidacionismo, acabar com a política cultural. Aliás, quando este governo tomou posse, foi anunciado a suspensão da participação de Portugal em todas as bienais. E até o Marcelo Rebelo de Sousa, que é uma pessoa geralmente considerada culta e equilibrada, denunciou na RTP os custos exorbitantes, que depois se veio a provar que eram custos, quer dizer, quase irrisórios, relativamente, em comparação com outros custos de outras coisas. Portanto, digamos que, num certo sentido, isto é perverso, foi, portanto, perante uma corrente de pensamento que queria liquidar a política cultural, o Ministro dos Negócios Estrangeiros teve essa excelente ideia de ocupar esse espaço, naturalmente, moldando à sua perspectiva, que é uma perspectiva, além da sua perspectiva política e pessoal, é uma perspectiva de Ministro de Negócios Estrangeiros. E daí surgir essa convergência entre elementos de propaganda ideológica nacionalista, considere-se isso positivo ou negativo, é um facto, a promoção turístico-económica das cidades, dos produtos, das especificidades, dos recursos portugueses, a cortiça, o mar, o azulejo, e uma intervenção de uma artista que foi convidada por ter sido considerado pelo Ministro dos Negócios Estrangeiros, depois da sua deslumbrante deslocação a Versailles, que era a artista cujo trabalho, pelas suas características, melhor se adaptava a este conceito. Há uma certa lógica em tudo isto, e não estou aqui sequer a fazer qualquer juízo de valor em relação ao trabalho da artista, que é um trabalho cujas características são bem claras, evidentes, os talentos e as limitações são mais ou menos evidentes e consensuais em termos de caracterização, depois se as pessoas gostam mais ou menos, ou valorizam mais ou menos, não é assunto que nos interessa aqui, mas o que há aqui é este tipo de situação política, em termos político-culturais. Em termos de trajeto da presença de Portugal em Veneza, só vou sublinhar o que o Manuel já disse, é que é mais uma das grandes maldições da política cultural portuguesa entre existir e não existir, é que sempre que alguma coisa começa a ganhar consistência e a correr bem e a produzir efeitos, potencialmente a adquirir capacidade de produzir cada vez mais efeitos, ou é interrompida ou muda. Portanto, houve essa dinâmica iniciada com o Vendertal, o Palazzo Vendramini, o Julião, o Molder, o Penalva. Estava criada uma imagem da presença de Portugal e Veneza, que era uma imagem de grande prestígio. Não era de grande, era de crescente prestígio, que esperaríamos nós. Depois temos uma mudança de governo, uma complicação e tal. Helena Almeida, por razões várias, já não foi não, pois, questões financeiras e institucionais, acabou por ter já uma representação precária, que apanhou uma mudança de governo, não interessa agora os detalhes. Depois o Cabrita consegue. Não, o Cabrita foi antes de Helena Almeida. O Cabrita é a seguir. É a seguir ao final. Então pronto, assim ainda fica mais coerente. Portanto, temos o Cabrita mantém
esse nível, e depois há aquele, por razões institucionais e financeiras que eu nunca cheguei a perceber muito bem, que eu não percebi, não sei, nem tinha que saber, não é? E depois há uma redução, digamos, passamos a apresentar-nos numa escala mais modesta, mas, apesar de tudo, com grande exigência de qualidade e reconhecimento. A Ângela Ferreira esteve, portanto, foi a Ângela Ferreira, no espaço mais pequeno, a Ângela Ferreira, que agora, por exemplo, fez a exposição de abertura da Marlborough Contemporary em Londres, que é uma galeria dependente da Marlborough, dirigida por Andrew Renton. Depois foi o João Manuel Guzmão e Pedro Paiva. Que tem aí hoje, Paiva e Guzmão, para além de terem tido uma circulação internacional enorme por todo o lado, tem este ano, na Bienal de Veneza, uma presença fortíssima na exposição central da Bienal, que é o Palácio Enciclopédico. Este ano é engraçado, quero que ele cabrita de uma individual muito interessante. Em Veneza, enorme, são 700 metros quadrados. O Pedro, o Francisco Tropa, tem uma expressão extremamente interessante em Veneza, muito interessante. E o Pai Ben Guzmão tem uma zona central, é a terceira sala, se não me engano, ou terceira sala. É uma sala de um grande destaque. É a terceira sala do Arsenal. Do Arsenal, agora destaque do Arsenal. E distingue muitas outras, porque é uma sala escura por causa das projeções, e é extremamente interessante. Também é engraçado nesta. Ainda há mais um pormenor, que é a presença do Rui Chaves e do Pedro Costa, em Cuba. Uma coisa que se chama Pavilhão de Cuba, não sei muito bem porquê, e que é uma exposição coletiva com artistas de vários países. No Museu da Arqueologia. Museu da Arqueologia, sendo que a intervenção do Pedro Costa é absolutamente espantosa. Eu do Rui Chaves também, mas o Rui Chaves... Tanta presença, acaba por ser uma presença muito forte. A pessoa de Portugal nunca teve tão representado como isto. Em terra. Esse aspecto é positivo. Esse aspecto é positivo. Alguém dizia... Deixa-me só fazer uma observação, que eu há bocadinho esqueci. Agora, o problema de... Espera, posso juntar só um segundo, desculpa. Vem com energia toda de Veneza. Joana Vasconcelos. Isto... Já teve a sua entrada triunfal em Veneza, o Pinot. Já teve os a noiva. O candeeiro, o lustre, que era a entrada do Arsenal. Era, talvez a peça foi a peça mais fotografada da Arsenal. Era a peça de abertura do Arsenal. Portanto, quer dizer, já teve um sapato posto no grande canal. E teve uma grande exposição ao mesmo tempo que a Ângela Ferreira do outro lado. Portanto, a Joana também tem a sua introdução em Veneza por outras vias, pelas vias dela como artista. Começou por ser escolhida pelas curadoras, era a Maria Corral e a... Daí que, inclusive, surge, para mim, a meu ver, incongruente esta participação agora assim, porque ela já vai ter de outra maneira. Quer dizer... E diz-se que já esteve três maneiras diferentes. Esta é a quarta versão, tá bem? Que é a versão representação social. As outras foi de facto enquanto artista, enquanto ela, enquanto a sua promoção, a sua capacidade de promoção. E diz-se que em vez de termos levado um cancelheiro, que o submarino teria sido mais eficaz. Agora deixa-me dizer uma coisa, que era que eu tinha esquecido. Eram duas observações que tinham ficado para trás. Agora, acho que não é possível, nem sequer, muito pertinente esperar que sejam os artistas como classe, e eu acredito que os artistas sejam uma classe, sequer um grupo social, que vão tomar posição sobre estas questões. Os artistas não mais isso. É impossível. Aí o problema, aí é aquilo que eu referi há pouco, é que não há discurso crítico. Exatamente. Não há polémica. Em qualquer situação democrática, normal, esta situação seria objeto de 20 ou 30 artigos nos jornais. Umas pessoas a defender, as outras a atacar, debates. Há sempre discussão. É normal. Lembras quando foi a Tracy Emin, que representou a Grã-Bretanha, deu uma celeuma do caneco na própria Inglaterra. Quer dizer, tipos não concordavam nada. Portanto, isso é natural que haja celeuma e protesto. Não há discussão a propósito de nada. Aliás, é curioso, mesmo as manifestações de protesto, e portanto, esta,
onda de dinâmica de indignação e de protesto também não tem conteúdo por aí além. É protesto, é indignação. Porque aqui ainda há outra questão, não podemos entrar em detalhes, porque os dados ainda não são totalmente conhecidos, que é de saber quanto é que custou, não digo ao Estado português, porque isso já se sabe, e não é nada despropositado, mas quanto é que custou a Portugal esta intervenção. Esta intervenção. Porque essa é uma conta importante. Porque a Joana Vasconcelos diz que foi caro, ela disse. É uma conta muito importante, porque diz assim, bom, mas não é o Estado, são privados, são patrocinadores privados. Mas é preciso saber quem é que conseguiu que esses patrocinadores privados patrocinassem e o que é que isso significa em termos de patrocínios que não vão e que não vão existir para outras coisas no montante equivalente. Porque já se sabe, se uma empresa é levada por alguém ou por alguma entidade e canalizar o dinheiro para um lado, ok, se tem que ir para ali, vai, tira-se daqui. Claro. Portanto, essa é uma conta que ainda tem que ser feita. Acho que está a ser feita, espero que haja um trabalho jornalístico que clarifique essa situação. Muito bem. Não, e talvez a Cidade de Museu Baldor seja um local privilegiado para discutir este tipo de coisas também. Por exemplo. E para levantar esta coisa. Por exemplo. Sim, por exemplo, estamos a terminar isto assim, desta forma. Já fazendo um convite para talvez. Aliás, por exemplo, este é um assunto que poderia certamente ser discutido com a própria Joana Vasconcelos e com as pessoas que trabalharam com ela. Não tem que ser um mistério. Sim, não tem que ser um tabu, não é? Claro. E também temos que ir aos prós e contras. É um tema controverso. Sim. Mas é bom que terminemos assim, como dizes, e é bom que saibam que estes debates serão para continuar de forma mais aprofundada e não tanto com este formato, que foi um formato celebratório e festivo e comunitário. Queríamos agradecer eu e o Frederico, ao José Guimarães por nos ter convidado, ao Sr. António por ter partilhado connosco este, ao Pedro Falcão, e à Carla Cardoso, somos a equipa que está a fazer este projeto, aos participantes, ao Alexandre, ao Manel e ao Rui, e à resistente e brava assembleia, nomeadamente à Paula e ao Joaquim, que estiveram cá no início desta maratona a partilhá-la connosco e a alimentarem-nos com sanduíches e gelados e pregos. E eu e o Manuel Pastal já tínhamos agradecido. Também um agradecimento especial à equipa da sociedade que veio aqui ao sábado e ao domingo, que já não está aberto, porque a instituição está aberta, e que nos deu um apoio fantástico. Está tudo registrado em vídeo, em breve estará aqui na galeria, e se estiver bem, também na internet. Ui! Obrigado! Obrigado!